Lá vão as garças. Lá foram as garças. Lá vem mais. Lá vão as garças. Vem mais garças. Lá vem mais garças. Olha que maravilha. Lá se foram as araras. Lá vão as garças. As garças, lá vão as garças. As garças se foram rumo ao dormitório municipal. Temístocles Marrocos Leite, em Pirassununga, boa noite. Planeta Júpiter apontando nos céus de Pirassununga.